beleza? Sejam bem-vindos para mais um vídeo do Criador do Meu Mundo Pet. Hoje a gente vai mostrar a filhotada para vocês. Não esqueçam de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho. Se tiver alguma dúvida, deixe um comentário. Pessoal, cuidado com a extrusada que vocês compram, porque se comprar com um grão muito grande, a calopsita vai beliscar e esse grão vai espirrar. E o desperdício é muito, muito, muito grande mesmo, entendeu? Você tem praticamente aí 60, 70% de desperdício. É uma quantidade absurda. Só para vocês terem noção, a minha extrusada era para ter chegado há uns 3 dias atrás, só que acabou por conta do feriado dando uma atrasada aí. E aí eu acabei tendo que comprar uma extrusada com grão maior que vende próximo aqui da minha região. Só que quando eu botei, comprei ontem, aí botei hoje no caso, enchi todas as porcelanas, e aí quando eu cheguei agora no criador, como eu vou filmar para vocês, tinha porcelana que não tinha nem extrusada, entendeu? Porque elas jogaram tudo fora, o chão estava todo melado de extrusada, então elas beliscam e o grão espirra. Então, grãos pequenos, dê preferência a extrusada com grãos pequenos, tá bom? A extrusada chegou hoje, graças a Deus. Eu vou deixar essa extrusada até amanhã e amanhã eu troco tudo para a extrusada que normalmente o criador usa. Então bora lá para mais um vídeo e eu já estou deixando uma dica para vocês aí, bem legal. Era beleza, mostrando mais um vídeo aqui para vocês, certo? Dos filhotes como estão. Eu acabei não gravando esses dias porque estava corrido mesmo. O criador estava bem puxado, como vocês podem ver, muitos filhotes. Então, só nessa gaiola aqui, ó, são 6 filhotes e 2 reprodutores. Nessa outra aqui, são 6 filhotes e 2 reprodutores. Naquela outra ali, eu deixei só 1 filhote. Aqui também, os filhotes mais novinhos, ó. 6 filhotes e 2 reprodutores. Desci aqui do ninho, ó. 6 filhotes e 2 reprodutores, aves com 25 dias. Olha aí, 4 filhotes e 2 reprodutores. Aqui são 6 filhotes e 2 reprodutores. Essa ave começou uma postura. Essa ave é genotipo, que não choca. Aqui 6 filhotes e 2 reprodutores. Aqui são 5 filhotes e 2 reprodutores. Então as gaiolas estão bem cheias, tá vendo? A correria foi bem grande esses dias. Aqui são 6 filhotes e 2 reprodutores. A mãe tá arrancando um pena ali, o macho tava arrancando bastante pena, eu tive que tirar o pai, deixar cuidar da mãe. E aí eu vou ver se vai precisar dar um auxílio com a papinha, tá bom? Aqui é um casal com alguns filhotes que ainda não tive condições de tirar, porque estão bem novos, tá vendo? Prata recessivo e portadores. Aqui é um pastel face prata recessivo. Aqui é um casal que eu tirei do gaiolão agora, do pastel face. Aqui também são 6 filhotes e 2 reprodutores. Aqui ainda está com filhotes pequenos. Essa ninhada foi a maior ninhada de portadores que eu tirei, viu? Portador com nacu. Nasceu 7 portadores, que são esses. E o nacu eu transferi para outro casal, porque estava muito pequenininho no meu dedo. Essa fêmea aqui estava batendo no macho, mas estava chocando. Transferi os ovos. Esse casal aqui também está com filhotes pequenos. Começaram a nascer. Aí tem um que nasceu, ó, quase agora, um prata recessivo. Tá molhadinho ainda.
Aqui, 6 filhotes também, 2 reprodutores. Tem algumas porcelanas que estão sendo extrusadas porque acabou. Aí eu estou repondo agora. 6 filhotes e 2 reprodutores. 6 filhotes e 2 reprodutores. Ave, eu transferi os ovos. Ave, eu transferi os ovos. 4 filhotes e 2 reprodutores. 2 reprodutores que não botaram filhotes, certo? Foram ovos brancos e só tinha um galado, aí eu transferi. Aqui são 6 filhotes e 2 reprodutores. Aqui é uma coleção de ovos também, que eu tive que transferir para outros casais. Já está começando a quebrar aquele ovinho ali, amanhã tem filhote aqui. Aqui uma fêmea cinza, um masculino fez 7 ovos, né? 7 ovos. Casal, macho cinza, cara branca, fêmea crunface hino. Macho é portador de hino também, mas não tirou. Filhote crunface hino. Só tirou um albinozinho. Aquele aqui, ó. Albino cara branca. Crunface arlequim, cinza. E alguns cinzas. Arlequim crunface aí, ó. Cara branca cinza. Tirou até uma filhotada bonita. Olha lá. Esse aqui é o pastel feixe, ó. Isso é prata recessivo que eu transferi. Um crunface pérola. Aqui é um cara branca, ainda não definiu. Cara branca cinza. E 2 cara branca cinza também. Aqui é o Splangle, mas eu transferi os ovos dele e acabou ele fazendo a postura em cima. Eu botei uns dos PF, ele fez a postura em cima. Um ovo lá e ele botou mais 2. Eu tenho que transferir também esses ovos. Transferi 8 ovos para cá e ele completou o resto. Ainda tem um ovo ali. Aqui é um casal com 6 filhotes também, uma crunface hino. Essa extrusada que eu usei, pessoal, acabou, eu não consegui uma extrusada que eu uso aqui, aí eu botei uma do grão maior. Ela estraga muito, velho. Eu enchei o pote hoje de manhã, pra eu quanto grão fora, quanto grão fora. Se ligue no tamanho do grão, eu já varri o chão aqui, porque tinha muito, ó. Tem ave que respeita, né? Mas tem ave que pega o grão e começa a brincar e joga tudo fora. Então vou trocar agora a água. Hoje é tarde, né? Sempre troco comigo de água 2 vezes por dia, manhã e tarde. Entendeu? Troca a água e repor a alimentação. Olha como tá linda essa bateria aqui, pessoal. Olha. Olha a coisa linda. Os filhotes já tudo quase saindo dos pais. Esses filhotes, pessoal, 37 dias, 38, 39. Essa é a média. Olha o tamanho dos filhotes, galera. Não tem filhote aí, no máximo 40 dias. Entendeu? Os pais são esses aqui. Olha os filhotes. Gigantes, gigantes. Olha a tonalidade do marrom, do canela dessa ave.
Coisa linda, coisa linda. Olha lá, os filhotes tudo grandão, pessoal. Então é isso aí, eu só estou fazendo um vídeo aqui para mostrar para vocês. Olha os arlequins cinza que a gente tirou aqui. Cada um lindo, lindo. Essas aves estão lindas. Olha, vou fazer até uma foto desses dois. Tão linda essa aves. Pepe de prata recessivo. Então é isso aí, galera. Atualmente tem 120 filhotes. 120 e pouco. Eu vou até contar para botar no vídeo para vocês. Valeu. Até a próxima aí, galera.